Vamos lá, né? Agora vamos iniciar de fato. Só ver o meu retorno aqui. Já estamos transmitindo há algum tempo, né? Tentar fazer com que agora sim nós já estamos ao vivo. Vamos lá, né? Agora vamos iniciar de fato. Só ver o meu retorno aqui. Boa noite, pessoal. Professor Cacildo Souza aqui para resolver mais uma prova do IBFC, que é a banca, todo mundo sabe, que realizará as provas do concurso da Prefeitura Municipal de São Gonçalo, do Amarante, Rio Grande do Norte, e da EBSER, Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, né? Então, nós temos aqui um pessoal já ao vivo, teve um atrasozinho aí, mas nós vamos dar início e vamos ser objetivos. Essa prova, nós fizemos a primeira transmissão ao vivo para esse concurso, uma prova de nível médio também. E agora nós voltamos para uma outra prova de nível médio, sendo que eu considero essa prova ainda mais técnica do que a outra, é uma prova de 2019, uma prova que dado o cargo de agente de combate às endemias, a Prefeitura Municipal de Cruzeiro do Sul, no estado do Acre. Então a gente espera a participação de vocês. Nós temos aqui o modelo de prova, vocês já ficam habituados, né? Já vão se familiarizando, porque até isso é importante. Não que isso vá defender sua qualidade, mas você já se acostuma, já se ambienta com aquele estilo, com a fonte, com a logomarca da empresa, que é o Instituto Brasileiro de Formação e Capacitação, o IBFC. E nós temos aqui um pequeno texto. Como vocês já viram da outra vez, eles usam mais de um texto, mais pequenos textos. Esse primeiro texto para resolver as questões de 1 a 4. Quando eu tinha 5 anos, minha mãe sempre me disse que a felicidade era a chave para a vida. Quando eu fui para a escola, me perguntaram o que eu queria ser quando crescesse. A eterna pergunta, né? Eu escrevi feliz. Eles me disseram que eu não entendi a pergunta e eu lhes disse que eles não entendiam a vida. John Lennon. Frase aí, um trecho muito célebre, muito interessante, né? O que é que você quer ser quando crescer? Feliz. Isso tem sido cada vez mais discutido. As pessoas às vezes costumam dizer o que querem ser pelo nome das profissões, e nem sempre a profissão ou a vida acadêmica é que dará felicidade ao ser humano. Então, de acordo com o texto, assinale a alternativa correta. Vejam que neste caso nós temos quatro alternativas para cada questão, né? A alternativa correta de acordo com esse texto. Na escola ele aprendeu a importância de ser feliz? Será que está dizendo aqui que na escola ele aprendeu essa importância de ser feliz? Tem que entender se é isso mesmo. Olhem como é que o texto é organizado. Quando eu tinha 5 anos, minha mãe sempre me disse que a felicidade era a chave para a vida. Quando eu fui para a escola, me perguntaram o que eu queria ser quando crescesse. Então não foi na escola que ele aprendeu que era ser feliz, porque no momento em que ele escreveu isso, os professores, a escola o ignorou. Então não foi lá que ele aprendeu a importância de ser feliz. Lá eles queriam que ele falasse o que ele queria ser em termos profissionais ou em termos acadêmicos, ok? Então não foi na escola. A felicidade e a vida estão intrinsecamente ligadas. Felicidade e vida. Percebam que, não é aqui, é aqui. Felicidade e a vida, eu vou destacar os dois. Percebam o seguinte: pode ser essa alternativa, porque você fala. Eu escrevi que queria ser feliz, eles disseram que eu não entendi a resposta. E eu lhes disse que eles não entendiam a vida. Então, felicidade e vida tem uma conexão nessa concepção aí de John Lennon. Letra C. A mãe sempre o incentivou para estudar e progredir? A mãe apenas disse que a felicidade era a chave para a vida, independentemente do que acontecesse. Ele não tinha certeza do que queria ser quando crescesse. Ele tinha certeza sim, posto que ele disse que queria ser feliz. Então essa aqui já fica descartada, porque não era essa a intenção.
né? Não foi isso que ele disse. Então, a mãe sempre o incentivou para estudar e progredir. Na verdade, a mãe o incentivou para ser feliz. E entre A e B, fica bem claro aqui que a resposta é letra B. A letra B, a felicidade e a vida estão intrinsecamente ligadas. Então, ele quer ser feliz. Não necessariamente será feliz sendo acadêmico. Então, percebam aí que, apesar de ser uma questão simples, ela pode confundir. E pode confundir justamente porque ela parece ser muito simples. E a gente precisa entender, precisa interpretar bem essas situações, ok? Então, resposta da número 1, letra B. Primeira questão aí bem simples, não dá nem para dizer que é complexa e que você vai ter problemas. As questões de interpretação dessa banca, no geral, são boas. O que complica quando é quando as questões partem para o lado gramatical, ok? Agora estou vendo as mensagens. Boa noite, Ângela Gomes. Dalet Solange chegando. Boa noite, professor e colegas. Boa noite a todos. Boa noite, Tarsila Souza. Ou Tarsila. Adriana Souza, boa noite. Ivanildo Neves, boa noite. Emanuel Gomes Luiz, boa noite. Né, eu estava atualizando aqui o meu chat e não tinha visto ainda vocês. Então percebam que a resposta da número 1 é letra B, pelas razões já expostas. Aí começa a brincadeira mais complexa, né? Que é das orações subordinadas. Minha mãe sempre me disse que a felicidade era a chave para a vida. Ó, sempre me disse. Quando você tiver uma oração subordinada que inicia após verbos, então a gente vai fazer aqui a diferença entre a oração subordinada adjetiva, vai se usar o pronome relativo, e a oração subordinada substantiva. Você vai usar uma conjunção integrante. Mas normalmente essa conjunção integrante e esse pronome relativo são representados pela mesma palavra, que é o quê? Como é que eu vou saber? Na oração subordinada adjetiva, aquela em que eu uso o pronome relativo, o que é sinônimo de o qual e suas flexões. As quais, os quais, a qual. Se isso não puder ser feito, não, já não é pronome relativo, já não é oração subordinada adjetiva. Enquanto que na oração subordinada substantiva, o que inicia uma oração depois de um verbo. Esta oração pode ser substituída pelo pronome isto. Então vamos voltar aqui. Minha mãe sempre disse que a felicidade era a chave para a vida. Vou trazer. Não era isso que eu queria fazer. Era um. Quero um. Copiar normal, copiar para cá, mas eu vou fazer manualmente. Minha mãe sempre disse. Será que eu posso trocar esse que por o qual? Minha mãe sempre disse o qual. Minha mãe sempre disse o qual a felicidade era a chave da vida. Já fica sem sentido. Aqui eu já não posso ter pronome relativo. Mas eu posso dizer minha mãe sempre disse e substituir toda a oração seguinte pelo termo isto. Quando isso acontece, o que é conjunção integrante e, portanto, oração subordinada substantiva. A oração subordinada substantiva e substitui um objeto direto, ok? Minha mãe sempre disse isto. Sempre que eu tiver um que depois de um verbo, este que juntamente com o restante da oração pode ser substituído pelos pronomes demonstrativos. Isso significa que a oração é subordinada substantiva. Se é subordinada substantiva, nós só temos aqui uma opção para ela, que é a letra A. Subordinada, substantiva, objetiva direta. E por que objetiva direta? Porque quem diz, diz algo. Esse algo está representado na oração subordinada. Neste caso, tem que se estudar, sim,
período composto por coordenação e período composto por subordinação. Essa banca exige que a contextualização seja deixada um pouco de lado e você vire mais técnico. Ivoneto Fontinelli, boa noite. Tem que ser assim mesmo. Então, a resposta da número 2, letra A. Agora, uma questão de colocação pronominal. Colocação pronominal é a colocação dos pronomes oblíquos em relação aos verbos. Por exemplo, nós sabemos que primeiro beabá da colocação pronominal. Primeiro beabá, colocação pronominal. Não se inicia oração com pronome oblíquo. Por exemplo, me dê a sua mão. Totalmente errado isso aqui. Na linguagem culta, na linguagem coloquial, aí você pode usar da maneira que você quiser, porque é coloquial. Boa noite, irmão QR Lima, Dan Lima, né? Boa noite, doutor. João Carlos Alves, boa noite, professor. Estamos juntos. Então, me dê a sua mão. Isso aqui é um pronome oblíquo. Ele está antes do verbo de. Isso é o que a gente chama de próclise. A próclise não é possível quando inicia-se, quando se inicia uma oração. Agora, você tem a questão da próclise. Aqui é a próclise proibida. Mas aí você tem a próclise, tomara que eu não diga, obrigatória. Quando você tem palavras atrativas. O nome já diz, né? Palavras atrativas, atrai um pronome. Palavras atrativas como um que é o pronome relativo, como expressões negativas de não, nunca, conjunções, quando, como e etc. Essa próclise é obrigatória. Então, eu posso dizer assim, olha, não, aí o não é atrativo, não me venha com reclamação. Aí sim eu posso dizer, porque o não atrai o me. Lembrando que isso é próclise. O que a gente chama de ênclise, ênclise significa o pronome depois. Então, no início de oração, a obrigação é da ênclise. A próclise é proibida. A ênclise, que é o pronome depois, é que tem que ser usada. Aqui, por exemplo, o correto seria formalmente, embora você vai dificilmente escutar isso, dê-me sua mão. Dê-me sua mão, porque é o correto. Isso aqui é a ênclise obrigatória no início de oração. A ênclise tem que ser depois do verbo. O pronome tem que ser depois do verbo e chama-se ênclise. Então, eu não posso dizer me dê a sua mão. Tenho que dizer dê-me a sua mão. Mas se eu tiver um não, se eu tiver um nunca, se eu tiver um quando, se eu tiver um como, aí o me vem para antes do verbo. Não pode haver ênclise depois de particípio. Por exemplo, eles haviam relatado-me o caso. Totalmente errada. É a ênclise proibida. Então, jamais você pode utilizar dessa maneira. Eles haviam relatado. Então, eles me haviam relatado. Eles haviam me relatado. E assim por diante, ok? Para a EBC são 15 questões. Algum macete? Nesse caso, nós vamos ainda resolver, Ângela, provas com 15 questões. Nesse caso, a diferença é que o número de conteúdos aumenta, né? A abrangência de conteúdos aumenta e alguns conteúdos que não caem nas provas de 10 questões cairão nas provas de 15 questões e logo, logo nós faremos isso aí. Mas, por exemplo, a aula com questões com um número reduzido, ela serve quase que igualmente as aulas com 15 questões, né? Você vai, de todo jeito, entender o estilo, entender como resolvem-se as questões. E eu vou resolver também provas com 15 questões de língua portuguesa, ok? Nós ainda temos aí mais dois fins de semana para fazermos essas aulas especificamente para a EBSER, ok? E então vamos para a questão número 3. De acordo com as normas de colocação pronominal, assinale a alternativa incorreta, ok? Alternativa incorreta. Letra A você tem. Minha mãe sempre me disse que a felicidade era a chave. Como eu tenho um sempre aqui,
O sempre atrai o me. O me fica antes do disse. Então, a próclise obrigatória, correta, total. Letra A não pode ser a resposta, já que nós devemos marcar a incorreta. Eles me disseram que eu não entendi a pergunta. Eles me disseram. Os gramáticos têm um consenso de que quando o sujeito é claro, quando o sujeito está explícito, no caso aí eles, não é sujeito oculto, quando você tem essa situação, o me, o se, os pronomes oblíquos poderão vir antes do verbo. Você pode ter a próclise. Só não poderia se eu não tivesse o eles aqui, como eu já expliquei. Me disseram, iniciando-se a oração. Mas nesse caso, correta a sentença. Quando eu fui para a escola, uma oração. Começo outra oração. Me perguntaram o que eu queria ser. Como me inicia uma outra oração, inicia a oração principal, eu não posso ter isso como correto. Então, aqui, o me está errado porque inicia uma oração. E eu não posso iniciar a oração com a próclise, ok? Resposta, portanto, aqui é a letra C. Por que a letra C? Porque devemos marcar a incorreta. E a letra D, eu. Correto. Les disse que eles não entendiam a vida. O les cabe antes do verbo porque o eu é um sujeito explícito. Então, resposta da 3, letra C. Vejam o assunto de colocação pronominal. Nós não temos aqui no canal ainda. É um assunto que eu considero desnecessário cair em termos de medir se o candidato tem capacidade ou não. Mas, tecnicamente, para uma questão de desempate, é uma questão de eliminação, né? Você já, com certeza, uma questão dessa já desbanca muitos candidatos. Então, é a estratégia da banca. Se está no conteúdo do edital, você tem que estudar. Eu acho um conteúdo desnecessário para medir sua capacidade, mas está no edital e a empresa tem o seu estilo técnico e aí o candidato tem que respeitar. Ou então, se ele não concorda, não vai fazer a prova da empresa, porque a empresa não vai modificar o seu estilo assim, apenas para agradar alguém. Resposta da 3, letra C. Questão número 4. Eu escrevi feliz. Assinale a alternativa que apresenta a correta justificativa para o uso de aspas no vocábulo em destaque. Vamos lá. As aspas servem para inúmeras situações. Para destacar o discurso alheio, o discurso direto, alguma coisa que foi dita por alguém, você quer reproduzir fielmente, você usa as aspas. Você usa aspas para apelido, você usa aspas quando você usa a palavra com sentido figurado, você usa aspas para demonstrar uma ironia e assim por diante. Então aqui você tem assinale a alternativa que apresenta a correta justificativa. Então é a justificativa. Neste termo eu escrevi feliz. As aspas são usadas para expressar a grande emoção que esta palavra representa. Aí não tem nada a ver, né, pessoal? Vamos com calma, né? Para destacar um discurso indireto, já morre aqui. As aspas são usadas para discurso direto. Discurso indireto, jamais. Para destacar uma palavra incomum usada propositalmente, uma palavra incomum usada propositalmente, é um caso de uso de crase, mas essa palavra feliz não é incomum. Então você já descarta por aqui. Muitas vezes você vai chegar à resposta para a questão de modo eliminatório. Você vai eliminando as alternativas. Você encontra a resposta por exclusão. Então letra A, para expressar a grande emoção que essa palavra representa, não. Nem para destacar um discurso indireto, não, porque é justamente o contrário. Para destacar uma palavra incomum, não, porque feliz não é uma palavra incomum. Então sobra letra D, para demonstrar como foi a resposta à pergunta recebida. Foi fielmente exatamente esta expressão. Então eu uso as aspas quando eu quero
representar fidedignidade aquilo que eu expresso, ok? Vamos dar like. Obrigado, Dalet Solange. Eu não me preocupo muito com os likes, né? Mas eu fiz um comentário aqui semana passada durante a live. A questão do dislike, nunca a gente vai agradar todo mundo. Eu vejo professores aí de plataformas muito redomadas, sempre vai ter um ou outro dislike. Eu acho até que eu tenho muito poucos dislikes, a gente tem uma aceitação muito boa do trabalho. Só me chamou a atenção aquela situação, porque é um dislike assim que você começa o vídeo, então não dá tempo nem você avaliar. Então, é isso que chamou a atenção. Mas, independente do like ou dislike, quem está aqui com certeza confia no trabalho da gente, né? Porque quando o trabalho é gratuito, há essa desconfiança, sim. Mas eu trabalho profissionalmente também, eu tenho turmas, não agora, mas eu trabalho em turmas de concursos, turmas de pré-ENEM, nós vamos iniciar aí já. A turma de pré-ENEM, eu estou pré-ENEM e pré-vestibular há 13 anos, turmas de concurso há 12. Então, a gente tem uma experiência. Mas esse trabalho da internet é especificamente voluntário. Assinar as afirmativas abaixo e dê valores verdadeiro ou falso. Vocês já viram, já perceberam em outras lives nossas que essa banca tem por característica o verdadeiro ou falso, como também aquele outro estilo de questão que é das proposições 1, 2, 3 e 4 para você, né, marcar aquelas que estão corretas, se só 1 e 2 estão corretas, se só 1 e 3, se só 2 e 4, se todas estão corretas. Então é uma característica do IBFC, Instituto Brasileiro de Formação e Capacitação. O verbo assistir, aí vem para a regência, pode ser transitivo direto ou indireto, dependendo do contexto em que for utilizado. Vamos lá. Corretíssimo. Eu tenho, isso aqui é questão de regência, regência verbal, na verdade. Então, assistir sem preposição significa auxiliar, ajudar. Quando eu falo em assistente, né? Obrigado, Alfa Mídia Adesivos. Quando eu digo o médico, bem clichê aqui, eu vou colocar o exemplo. O médico assistiu o paciente. Não há preposição. Assistiu quem? Assistiu o paciente, ou seja, ajudou. Eu tenho outras regências para o verbo assistir, como caber, assiste alguém, cabe alguém, como residir, mas dificilmente utilizados em concursos. Então, aqui, assistir a, já com a preposição, pode ser caber, assiste alguém, pode ser residir, e pode ser ver. Quando eu digo, hoje eu assisti a, então o a como preposição já coloca o sentido em outra situação. Ao jogo do Vasco. Sou vascaíno, sofredor, já estou admitindo aqui. Sofri demais hoje à tarde. Então, hoje eu assisti ao jogo do Vasco. Então, eu vi o jogo, eu presenciei. Seja assistir lá no estádio, seja vendo a distância, né? Seja a tele, que é a distância por televisão, pela internet. Da maneira que for, você vai usar assistir a. Então, o verbo assistir sem preposição, ele é um verbo transitivo direto. Com preposição, ele é um verbo transitivo indireto. Todos os verbos transitivos indiretos têm a sua preposição. Admitem complemento com preposição. Antônio Gabriel, tem aulas de colocação pronominal no seu canal? Antônio, acabei de falar. Na verdade, falei. Não acabei de falar. Falei já aqui nessa transição. Ainda não tenho, né? Ainda não tenho aula de colocação pronominal. Mas é até uma ideia de a gente fazer esses próximos dias aí. Francisca Silva, olá, professor, boa noite. Nayara Dias, suas explicações são bem bacanas, obrigada. Em relação à explicação, talvez o segredo seja a simplificação. Porque não adianta eu chegar aqui e demonstrar conhecimento técnico. Se eu sou professor, eu tenho a obrigação de saber. Mas para os alunos, eu tenho a obrigação de facilitar. E é dessa maneira que a gente procura atender a vocês. Irmão KR Lima, meu Deus, deve ser pela questão aí. São coisas pesadas, né? Então, aqui nós já temos
a situação colocada que a primeira afirmativa é verdadeira. Ou seja, o verbo assistir pode ser transitivo direto ou indireto a depender do contexto. Já vimos isso. Se é verdadeira, eu já descarto automaticamente. Gostou da palavra automaticamente? Nunca usei numa transmissão. Letras B e C, porque a primeira é verdadeira. Obrigado, Emanuel Games. Emanuel Games Luiz. O cara é bom. Eu vou me achar aqui. Galera, muito obrigado aí pelo reconhecimento de vocês. Sou consciente de que falhas podem existir, porque vai existir em qualquer área, mas sempre com cuidado de, se existir, nós corrigimos, porque concurso, aprendizado, é coisa séria. O verbo haver é pessoal e deve concordar em número e pessoa, com o sujeito. Ah, rapaz, eu estava rindo do Vasco. Já estou acostumado aí. Tá difícil, tá duro. O verbo haver é pessoal e deve concordar em número e pessoa com sujeito e complementos. Vamos para cá agora. Agora vamos falar sério. Verbo haver no sentido de existir. A baguncei aqui. Não era essa a... Verbo haver no sentido de existir. O verbo haver não é pessoal. Quando eu utilizo essa forma verbal, eu, no sentido de existir, principalmente, eu tenho que ter o cuidado de entender que um verbo impessoal concorda sempre com a terceira pessoa do singular. Então, ele não tem concordância no plural, por exemplo. Então, essa coisa de dizer que o verbo haver é pessoal já está errado. O verbo haver, no sentido de existir, ele sempre vai ser terceira pessoa. Como, por exemplo, houve muitos questionamentos na aula. Observem, pessoal, que questionamentos é plural. Mas não, o verbo não vai ficar no plural. Por exemplo, percebam que vocês já devem ter ouvido isso. Português é complexo, mas se você analisar as situações do dia a dia, se você analisar, por exemplo, como é que um apresentador está falando num programa de televisão, um repórter e tudo mais, você vai perceber coisas que você estudou. Você já deve ter ouvido, houveram muitos questionamentos, houveram muitos cartões amarelos num jogo. Isso está errado, porque haver é impessoal, então ele sempre vai ser singular. Houve muitos questionamentos na aula. Se isso acontece, significa dizer que o verbo haver não é pessoal e não deve concordar em número e pessoa com sujeito, porque ele não tem sujeito. Ele vai concordar sempre na terceira pessoa do singular. Então, aqui, automaticamente, vai ser o quê, pessoal? Vai ser o quê? Vai ser falsa esta afirmativa. E em sendo falsa esta afirmativa, nós já temos a resposta. A resposta, letra D, ok? E por que que é a letra D? Por que que a terceira opção é falsa, já que nós sabemos que é a letra D? Já vou marcar aqui também como falsa. A palavra meio, fique atento, isso é classe gramatical. Palavra meio, quando utilizada como advérbio, deve ser flexionada. Pessoal, não vou nem para o bloco de notas. Advérbio nós aprendemos. É uma classe invariável. Se é invariável, não é flexionada. Deve concordar com o substantivo. Jamais. O meio como advérbio significa um pouco. Eu posso dizer assim, ó. Ela está meio cansada. Esta é a forma correta. Nada de ela está meia cansada. Fica estranho. Ela está meio cansada, porque significa que ela está um pouco cansada. Neste caso, nós temos advérbio, ok? Então, a palavra meio sendo advérbio, se disser que é advérbio, já é invariável. Resposta, portanto, letra D na número 5. Vocês percebem que é complexo por ser gramatical, tem gente que tem dificuldade em gramática e nós temos que respeitar, mas aí tem um outro lado. Se você estudar corretamente a gramática, você não erra.
Você não depende de subjetividades. Você não depende de certas situações, ok? Resposta aqui, portanto, é letra D da 5. Vamos para 6. A outra característica da banca que vocês devem observar é a alternativa a ser marcada como incorreta. A sinal alternativa foi grafada incorretamente. Como historicamente nós marcamos as alternativas corretas, nós podemos nos confundir com isso. Então vamos ter cuidado. Só ver aqui algumas coisas. Emanuel, suas aulas são sensacionais, já li. Antônio Anderson, o cara é bom. Uma questão do Vaz. Kleber Rodrigues, suas aulas boas desse professor. Dá para entender com muita simplicidade. Obrigado, Antônio. Rindo aí da situação do Vasco. Professor, você é show, obrigado. Sua humildade e simplicidade da aula fica show. Acho assim que humildade não pode ser um marketing, né? Tem que ser o natural, você que se propõe a ensinar. Eu tenho certeza que deve ter gente por aí nessa live que não é professor de português, mas ou que é professor de outra coisa, ou que ensina no seu dia a dia alguém a fazer alguma coisa, ou que explica alguma coisa para o cliente. E vocês sabem que quem está recebendo a explicação, ele não conhece determinadas informações. Então a gente tem que procurar fazer essa transmissão do modo mais simples mesmo, já que a gente se propôs a isso. Assinale a alternativa incorreta. Sou de Nova Cruz, gosto muito de suas aulas. Kleber Rodrigues, show! Houve um concurso para a Prefeitura de Nova Cruz, realizado pela Compev há um tempo aí, para a saúde, que eu fiz muitas transmissões também. Então, vamos lá. Assinale a alternativa que foi grafada incorretamente, ou seja, aquela em que há palavras com erros ortográficos. Então, ortografia. Eu tenho no meu canal não é uma aula, é uma análise de editais, conteúdos mais incidentes para a língua portuguesa, que vocês podem acessar, em que a ortografia e a acentuação estão como esses conteúdos, né? Ortografia e acentuação. Muito complexo, né? Chatinha essa parte, até para nós que somos da área, eu reconheço. Mas você tem que pegar a manha da banca, né? O produto será encontrado na seção que está indicada pela placa. Eu fiz esses dias, estou fazendo lentamente algumas aulas sobre diferenças entre viagem e viagem, entre perca e perda. Tem uma outra que eu fiz recentemente que eu não lembro, entre infligir e infringir. E muita gente confunde. Uma pessoa pediu para fazer a diferença entre seção e seção. Então, grosso modo, eu vou fazer aqui para vocês entenderem a questão. Pessoal, seção com C vem do verbo ceder. Então tem a ver com emprestar, com disponibilizar. Quando eu digo assim, ó, o prédio, a seção do prédio já foi oficializada. Então estou falando que o prédio foi cedido. Esse seção é com C justamente porque vem do verbo ceder, emprestar, disponibilizar. Seção com os três S's, que eu falo seção com os três S's, é um intervalo que você usa para determinada atividade. Essa atividade pode ser administrativa, como uma reunião, um tratamento de saúde, seção de fisioterapia, espetáculo, que seja musical, circense, cinematográfico e afins. Então, assim, não há muito segredo, mas elas confundem, porque a pronúncia é a mesma, elas são palavras homônimas. E o seção com cedilha é parte de um todo. Quando eu digo assim, a seção eleitoral foi esvaziada. Então, eu estou dizendo que uma parte do eleitorado completo, do eleitorado total, foi esvaziada. Aqui eu poderia dar um exemplo, não coloquei exemplo aqui, né? Para vocês verem, né? Que a sessão ordinária já começou, ou seja, a reunião. Uma sessão na Câmara de Deputados, na Câmara de Vereadores, uma sessão
extraordinária, que seria uma reunião extra numa empresa, numa escola e assim por diante. Então, os significados são esses, né? E obrigado, Ivanildo. Realmente suas aulas são show. Parabéns, muito obrigado pela ajuda. Bruno Souza, show. Faz falta quando se ausenta, mas a gente vai se ausentar menos agora, enquanto as férias me permitirem, mas eu continuo durante o ano fazendo essas aulas. Isso me completa também. Então, baseando-nos nessas explicações, vou trazer para cá, para a gente não ficar com muito espaço. O produto que será encontrado na sessão, o produto será encontrado na sessão que está indicada pela placa. Esse sessão com cedilha, o que é que significa? Nós vimos aqui, olha. Sessão aqui, ó. Parte de um todo. Então está correta. Uma sessão lá no supermercado, numa loja, porque você tem a divisória de acordo com o tipo de produto. Então a letra A está correta. Mas nós devemos marcar a incorreta, ok? Letra B. O herdeiro recebeu a cessão de direitos hereditários. Cessão vem de quê? Com o C. Nós vemos aqui, ó. Ceder. Se é de ceder, se ele recebeu a cessão, alguém o cedeu esses direitos hereditários. Então, correta também a alternativa B. Letra C. A cessão das terras foi autorizada e assinada pela autoridade local. Se vocês compararem letras B e C, vocês verão que se a letra B está correta, a letra C está errada. Porque o cessão da letra C deveria ser o mesmo da letra B, ok? Seria a mesma palavra da letra B. Então, cessão aqui a ser colocado seria cessão com a letra C. E por isso a letra C é a resposta. Uma vez que na letra D a multidão chegou cedo para votar na sessão eleitoral, nós já demos até um exemplo aqui com sessão eleitoral. Inclusive o nosso exemplo é que a sessão eleitoral foi esvaziada. Então a letra D também está correta. A resposta à questão é a letra C, porque nós deveríamos marcar a alternativa incorreta. Ok? Questões 7 a 10 para esse texto número 2, o Rio Severino, né? Um tísico, a míngua, espera a tarde inteira pela assistência que não vem, mas vem de tudo na água suja, escura e espessa, destes rio severino, morte e vida vem. Mas quem não tem ABC não pode entender HIV, nem cobrir, evitar ou ferver. O rio é um rosário cujas contas são cidades, à espera de um Deus que dê, quem possa lhes dizer. Os Paralamas do Sucesso. É uma banda aí bem conhecida do pop nacional, uma abrangência maior nos anos 80 e 90, mas continua aí na ativa. Os Paralamas do Sucesso, o Rio Severino. Então, o que se quer aqui? Analisar a alternativa correta. Aquela história das proposições que nós já vimos. Você só aqui vê o Antônio Gabriel, a diferença de se não e se não. O se separado do não, vamos lá, vamos explicar aqui. Que é importante, né? Mas eu vou fazer em breve também sobre isso de maneira mais detalhada. O C não é caso não. É uma condição negativa, né? Olha. Chegue cedo. Vou colocar aqui, só um minuto aqui. Se não chegar cedo, não entrará na aula. Então é caso não chegue cedo. Então, mesma situação. Então, caso separado do não. Essa é uma locução conjuntiva. O se não separado, ele dá uma ideia de exclusão, né, de ressalva. Não posso querer outra coisa senão a sua atenção. Entendeu? Então, esse senão não tem a ver com caso não. Não posso querer outra coisa que não seja a sua atenção. Aí vai ser o senão junto. Mas eu farei uma videoaula em breve, assim, bem detalhada com isso aqui, ok? Juliana Ruiz, obrigado pela força no concurso de apoio escolar. Márcio Medeiros, o Juliana Ruiz é o
canal mais Márcio Medeiros é quem está falando, né? Fui aprovado. É. Espero que sim. Se for nesse concurso, espero que você seja aprovado. E se for em outro concurso, parabéns pela aprovação aí, ok? E continuaremos dando essa força, sim, até o final. Quando acabar o concurso do EBSER, continuam as aulas para o concurso de São Gonçalo, que é a mesma banca. Então vamos para número 7, para a gente não perder muito tempo, nem eu, nem vocês. Essa aula está bem movimentada hoje, eu não me incomodo. Na verdade, a aula, para mim, fica melhor quando ela é interativa. Muita participação hoje, legal demais isso. É uma aula que eu fico falando aqui, tem esse estilo também, aquelas aulas gravadas, mas o diferencial da live é este. Eu gosto de fazer lives porque aí você tem como interagir, né? Há uma crítica implícita às autoridades que não oferece assistência a um povo esquecido. Quando ele, nessa letra que nós acabamos de analisar, ó, há uma crítica implícita. O que é uma coisa implícita? Que não está clara, que não está visível, que intencionalmente, nesse caso, não aparece com todas as letras. Ó. Um tísico, a míngua, espera a tarde inteira pela assistência que não vem. Isso aqui, ó, uma crítica. Ele não está dizendo quem é, por isso que é implícita às autoridades, mas a assistência deveria vir de quem? Assistência do poder público. Mas vem tudo na água suja, escura e espessa deste rio Severino. Morte e vida vem. Mas quem não tem ABC não pode entender HIV. Está falando das pessoas que não têm instrução, as informações não chegam para cuidar da saúde, nem cobrir, evitar ou ferver. As pessoas mais instruídas cobrem, evitam moscas, né, cobrem os alimentos, fervem a água. O rio é um rosário cujas contas são cidades, à espera de um Deus que dê, quem possa lhes dizer. Então há uma crítica implícita às autoridades que não oferecem assistência a um povo esquecido, assistência que não vem, né, à espera de um Deus que dê, quem possa lhes dizer. Então há sim uma crítica implícita às autoridades, uma crítica implícita às autoridades que não oferecem assistência a um povo esquecido. Significa dizer que a um estando correta, a letra D já está descartada porque ela só considera a 3 como correta, ok? Vamos ter essa capacidade estratégica também, não é só saber o conteúdo. ABC e HIV são palavras convergentes. Isso porque apresentam sentidos contraditórios. Não, se são convergentes, não seriam sentidos contraditórios. Seriam divergentes, ok? Para ter sentido contraditório, nesse caso tem, que quem tem ABC não iria pegar o HIV, conforme a letra. O teu ABC é ser instruído, ser não somente escolarizado, mas mais do que isso, ser educado. Olha. Quem não tem ABC não pode entender HIV. Então, são palavras divergentes. Porque ter ABC evitaria contrair o HIV. São palavras divergentes, por isso apresentam sentidos contraditórios, contrastantes, opostos. Então a 2 não está correta. Se a 2 não está correta, nós já temos a resposta. Porque aí não pode ser nem a letra A, nem a letra C. Sobrou, portanto, a letra B. Mas uma ladainha dessa para resolver uma questão, nesse caso você tem que ter muita atenção. Porque errou nas contas, você erra a questão completa, ok? 7 é questão aí para se analisar. A resposta é letra B. Questão número 8. Mas, pela assistência que não vem, mas vem de tudo na água suja. O mas, você não pode errar. Agora eu vou ficar pertinho de vocês. Vocês não podem, sob hipótese alguma, errar uma questão que venha com mas. O mas, ele é claro, ele é sinônimo de porém, de contudo, de todavia, de entretanto. Então, o sentido dele é sempre de oposição. Jamais você vai errar isso aqui, olha.
A assistência não vem, mas vem de tudo na água suja. São orações opostas. Ok? O que é porque opostas? Porque a assistência não vem e vem de tudo na água suja. Uma coisa contrasta, se opõe à outra. Observem, pessoal, que essa prova é de nível médio. É uma prova que exige certa cautela. É uma prova diferente das que nós temos realizado ultimamente, das que nós temos visto, presenciado ultimamente. Então, resposta da número 8, letra B, talvez esta seja a questão mais fácil da prova, ok? Vamos para a questão número 9. É um assunto que eles adoram, que é significação das palavras. Significação das palavras. Só ver aqui o meu retorno. Tem sido um conteúdo cobrado não apenas por essa banca, mas por todas as outras bancas, como, por exemplo, Comperv, Funcern. É aquele conteúdo... aquele conteúdo que aparece lá. Semântica ou significação das palavras, ok? Só vendo aqui... meu retorno novamente para a gente voltar. Um tísico à míngua espera a tarde inteira. Assinala a alternativa que apresenta o correto significado literal. Significado literal da palavra em destaque. Aí você tem Bianca Lopes. Boa noite, cheguei agora. Ok, vai ficar gravado, não tem problema. Pessoal, aqui é você saber ou não saber a palavra. Tísico. Aí você tem que procurar o dicionário. Ai, será que eu iria saber? Você poderia ir por eliminação. Mas nesse caso, né, você não tem a obrigação de saber que tísico é o que ele é. Aqui é uma questão que pode complicar muita gente. Se você acertar uma questão dessa natureza com uma palavra que não é comum de ser utilizada, você pode... é aí ficar à frente de muitos candidatos e muitos concorrentes. Mas tísico não tem muito o que dizer. Tísico é tuberculoso. Então, para a letra, para o encaixe na melodia, você não teria, talvez, uma qualidade, não ficaria legal a palavra tuberculoso na letra. Não pela palavra em si, mas pelo tamanho dela, pelo o som dela, não soaria legal. A resposta é letra C aqui. Não tem muito o que dizer. Emanuel Games. No concurso de apoio escolar, das 10, acertei 8. Sandra Leite Martins, boa noite. Seu desempenho foi ótimo, Emanuel Games. Foi muito bom. Muito bom mesmo. 80%. Já pensou 80% de toda a prova? Aí fica aí nos primeiros lugares, né? E vamos para a questão número 10. Observe. Morte e vida vem. Assinala a alternativa que apresenta a correta regra para a acentuação da palavra em destaque. Uma outra prova que eu resolvi era do tem. O tem e o vem. Eu vou explicar aqui para vocês. Ah, eram 15 de eram 15 de português. Mas aí depende do cargo, eu acho. Tem um cargo que... alguns cargos mudam, né? No caso aqui... eu estou resolvendo uma prova com 10 questões, mas eu falei no início da transmissão que nós resolveremos provas também com 15 questões. Porque às vezes você tem uma prova com 15 questões lá disponível, mas que foi realizada 2014, 2015, 2012, e você tem uma prova com 10 questões que foi realizada em 2019. Então, a quantidade nesse caso fica menos importante do que o tipo de questão, porque são provas feitas num estilo de 2019 mais atual. Mas nós tentaremos também fazer as provas num estilo que se aproxima do que será em 2020 e com o número de questões também que se aproxima disso aí. Então, em relação aqui ao vem e o tem. Vem e tem são formas de ter e vir. E é muito simples. Formas primitivas. As formas primitivas é ter e vir. Então, na terceira pessoa... do singular, sem acento.
acento algum. Então eu digo assim, olha. O professor tem que explicar com clareza. Então, o professor é singular. Tem. Poderia usar a mesma situação com o verbo vem. O professor vem explicando com clareza. Terceira pessoa do singular, nada de acento. No plural, formas primitivas na terceira pessoa do plural, acento agudo. Posso trocar aqui, vou copiar as duas frases. Copiar as duas frases. Só colocando no plural. Os professores. A partir de agora, acento circunflexo. Os professores têm, os professores vêm. Entenderam? Então, assim, formas primitivas na terceira pessoa do singular e formas primitivas na terceira pessoa do plural. Terceira pessoa do singular sem acento. Terceira pessoa do plural, acento circunflexo. Eu botei agudo aqui, não sei por que eu tô doido. Agudo vai ser na outra regra, ok? Ainda bem que eu escrevi errado, mas coloquei certo. Acento circunflexo. Agora eu vou mudar tudo isso aqui e botar formas derivadas. Forma derivada na terceira pessoa do singular. Acento agudo. O professor mantém clareza na explicação. Ao professor convém, vejam que é acento agudo porque é singular, convém explicar com clareza, ok? E na terceira pessoa do plural, forma derivada também, formas derivadas, acento circunflexo. Os professores mantêm clareza na explicação. Os professores advêm de ambientes acadêmicos. Então, formas derivadas. Mantém, contém, detém, convém, advém. Formas derivadas no singular, acento agudo. Formas derivadas no plural, acento circunflexo. Formas primitivas no singular, sem acento. Formas primitivas no plural, acento circunflexo. Ok? Esse assunto aí que tem que ser estudado com melhor, com maior detalhamento. Bianca Lopes, verdade, é melhor pegar conteúdos mais atuais, ainda que seja só 10 questões. Mas a gente vai ter provas, né, com 15 questões e mais atuais, é porque a gente vai procurando, vai vendo as provas mais viáveis, aquelas que têm um nível mais interessante e o ano também de realização. Mas nós vamos atender a todas as demandas. Detém segue a mesma regra por ser derivado de tem. Aí no caso, o detém, ele é derivado de tem, singular. O detém, acento agudo, mas se for no plural, detém, acento circunflexo, ok? Seja, a questão é você entender se é singular ou plural. Sendo plural, formas primitivas ou derivadas, acento circunflexo. Sendo singular, aí você vai definir se é primitiva ou derivada. Por exemplo, morte e vida vem. Aqui é forma primitiva. Morte e vida, porque é plural, são duas coisas aqui, o sujeito composto. Então, a regra qual é? São grafadas com acento circunflexo as formas dos verbos ter e vir na terceira pessoa do singular. Já morreu aqui porque do singular, não. Vimos que não. São grafadas com acento circunflexo as formas dos verbos ter e vir na terceira pessoa do singular, nem de subjuntivo nem indicativo. Teve singular, morreu aqui. Acento circunflexo, plural. Ok? São grafadas com acento circunflexo as formas do verbo ter e vir. Verbos ter e vir na terceira pessoa do plural do presente do subjuntivo. Não é subjuntivo. É o presente do indicativo, ok? Tem, vem, porque o subjuntivo é venha e tenha. Né? Que você tenha, que ele venha, não tem acento. Então, sobra aqui a letra D. São grafadas com acento circunflexo.
Ele colocou letra E, mas que você achava que é. Não é a letra E, é a letra D, porque tem só até a letra D. Seu raciocínio foi correto, dido do grau. E são grafadas com acento circunflexo as formas dos verbos ter e vir na terceira pessoa do plural do presente do indicativo. Ok? Resposta letra D. Então, assim, a gente espera sempre que as nossas aulas tenham uma abrangência no sentido de atender aquilo que se espera. E você entender de maneira clara, entender de maneira objetiva e simples. Antônio de Detém, já respondi aqui. Antônio de Gabriel, houve a prova hoje da PM da Paraíba feita por essa IBFC. Seria um bom corrigi-la. Obrigado pela informação. Vou procurar assim que... Deve já estar disponível aí em breve. Obrigado, cara. Obrigado, Antônio. Eu vou procurar sim, porque é um nível bom. As provas para a Polícia Militar sempre são provas de níveis muito legais. Obrigado pela informação, eu vou procurar sim. Eu queria agradecer a atenção de vocês. Vocês não sabem o quanto isso me realiza, porque a gente que é professor, eu poderia dizer nós que somos professores no formal, mas já me sinto próximo de vocês. Então, nós temos aquela sede de servir, independentemente de ser profissionalmente, ser remunerado. Já tenho a minha profissão, eu sou professor do Estado com duas cargas horárias, sou professor nos cursinhos, e a gente tem aquela sede de servir. Nessa modalidade, eu sempre tive vontade de trabalhar, e eu vou fazer tudo que eu puder para ajudar aos concurseiros, porque eu sei o que é, eu sei muito bem o que é estudar para concurso. É uma vida corrida. Geralmente você já tem suas profissões, tem suas obrigações, suas famílias. E eu respeito demais os concurseiros. Os concurseiros são verdadeiros heróis e a gente fica feliz por isso. Retificando, foi o concurso de João Câmara que acertei 8 das 10 de português. Ok, Manuel? Professor, me manda um oi quando puder, zap. Aí pronto, eu vou adicionar sim. Manuel Games, assistindo suas aulas, muito boa, obrigado. E parabéns, 80% ali em relação ao desempenho. Excelente aula, irmão KR. Eu vou já me despedir de vocês, dizer que na próxima semana nós teremos mais. Eu vou fazer essa intercalação. Como fiz um nível médio, nível superior, hoje de novo nível médio, próxima semana nível superior. Agradeço demais a presença e a interação de vocês. Às vezes fica alguma falha, você vai dizer uma coisa, diz outra, mas o vídeo interativo ao vivo é assim, você volta e qualquer coisa, coloquem as dúvidas nos comentários, obrigado. Deus abençoe a todos vocês na luta que é ser concurseiro. Vamos aproveitar enquanto os concursos ainda estão aí, né? Vamos fazer um esforçozinho, porque não tem nada melhor do que você olhar o seu nome numa lista de aprovados. Não tem nada melhor do que você chegar para assinar o termo de posse. Não tem nada melhor do que você receber o primeiro salário do seu concurso e depois você poder planejar a sua vida com mais tranquilidade. Eu gostaria de agradecer de novo. Grande abraço a vocês. Estamos todos juntos. Uma boa noite e até a próxima live. Mas fique ligado nas dicas semanais que nós colocamos aqui para vocês. Obrigado a todos e uma boa noite.